Amigos, a opinião de um livro que é O Nome da Rosa, do Umberto Eco. Este livro eu li-o em conjunto com outras pessoas. Eu vou deixar nos links a opinião do Hugo, do canal Aprendiz de Leitor, que penso que foi o único que já fez, que já gravou opinião sobre o livro. Eu não me lembro se a Márcia também gravou. Só nos três é que terminámos o livro, até ao momento. Mas se eu encontrar a opinião dela, também coloco nos comentários. Os comentários não, no. Naquela secçãozinha que eu agora não lembro do nome, que dá para deixarmos os links. O Nome da Rosa foi o primeiro livro romance histórico que eu li. Desta vez foi uma releitura. E que. Eu lembro-me que da outra vez eu não terminei o livro. Eu não terminei o livro simplesmente pela razão que eu vi muitas, mas muitas, mesmo muitas vezes o filme. Não vou dizer que saiu o filme de cor e salteado, mas está lá próximo. E por isso mesmo, da primeira vez que li o livro, estava sempre a associar o livro ao filme e estava a ver que o livro não estava a ir a lado nenhum. Em algumas partes ele não estava a avançar tão rápido como eu queria que ele avançasse. Por isso mesmo acabei por não o terminar. É de dizer que eu era adolescente, ou estava no final da minha adolescência, não sei exatamente em que data é que foi, ou com que idade, mas sei que era adolescente quando tentei fazer a leitura deste livro. Ele não é um livro muito simples. Não digo, não é pela linguagem. Tem alguma linguagem, talvez, se calhar, um bocadinho mais avançada do que algumas coisas mais corriqueiras, entre aspas. Mas eu penso que tem a ver essencialmente com os temas abordados pelo autor. E também pela quantidade de factos e outras coisas que ele quis colocar na história. E é isso que o torna não só uma obra genial, mas também uma obra que não é de muita fácil leitura, a não ser que vocês queiram ver apenas a superfície da história. A superfície da história é uma história de mistério, quase uma história de detetives, porque existe inicialmente uma morte e depois os nossos personagens principais vão tentar descobrir quem é o criminoso. E se vocês quiserem ver o livro só por essa nessa perspectiva, eu digo-vos, não leiam o livro, vejam o filme. O filme é muito, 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 muito mesmo concentrado só quase nessa linha de pensamento, não exclusivamente, mas essencialmente nessa linha de leitura do livro. E por isso mesmo é mais fácil de digerir, porque este livro aborda muitos temas complexos. E talvez por isso, era uma coisa que eu já tinha começado a falar num outro vídeo, mas depois não desenvolvi porque queria falar neste. Este livro estragou-me um bocadinho a experiência que eu tenho às vezes quando vou ler um romance histórico, porque estou à espera que sejam todos tão complexos como estes e não são. Por exemplo, quando li O Miniaturista, estava à espera que fosse uma coisa muito mais densa e muito mais complexa e não era. E isso trouxe-me alguma desilusão do livro, apesar do livro ser um bom livro. Por isso também tive alguma estranheza quando comecei a ler o The White Queen da Philippa Gregory, porque também estava à espera de algo mais. Como é que eu ia dizer? Com uma linguagem mais difícil. De ler e não é. E ainda bem que não é, porque o pouco que li estou a gostar do livro. Mas voltando ao Nome da Rosa. Para mim isto é um livro com várias camadas. Nós temos a história do. Eu vou ter que ver os nomes porque eu não lembro. Temos as nossas duas personagens principais, o Apsu e o e Guilherme. A história é contada por Atos, que é uma forma muito interessante da história ser contada. Uma outra. Para mim, uma das outras personagens principais deste livro
é a biblioteca do convento onde a história se passa. E é uma personagem principal com P grande. Portanto, não é uma coisa acessória, é mesmo extremamente importante para a história. Para além de ser importante para a história, eu acho muito interessante e é também uma das linhas da história que este livro tem, é relacionado com o conhecimento. Porque na época, na Idade Média, e eu não sei concretamente porque eu perco-me com datas, mas eu penso que isto seja. A Idade Média foi um período muito grande, portanto, desde o século X até o século XV, XVI, salvo erro. Eu penso que isto seja século XIV ou século XV, não tenho completamente a certeza. Mas agora também não me apetece ir verificar. E por isso mesmo, há aqui algumas coisas que já estavam a mudar. Aliás, há muitos pensamentos, há muitas filosofias que o autor foi buscar e que pôs na boca do nosso personagem, numa das nossas personagens principais, o Guilherme, que já são evidências do Renascimento, já são evidências do final da Idade Média. E eu acho essa parte muito interessante. Tenho que ressalvar que eu estudei um pouco de história, essencialmente história da arte, devido à escolha que eu fiz quando estava no secundário. E depois também tive algumas cadeiras de história no na universidade, mas não eram tão boas, não interessa. E também a história, especificamente, a Idade Média é uma época que me interessa bastante. Portanto, é um livro que. Para mim, tem várias leituras exatamente por causa disso. A parte do conhecimento eu acho que é extremamente importante porque o conhecimento não era acessível à maior parte das pessoas. O conhecimento pertencia aos mosteiros, pertencia aos poucos monges que trabalhavam nestes mosteiros que tinham um scriptorium, os monges que faziam as iluminuras, os monges que eram copistas, ou seja, copiavam os textos. Aliás, era a maneira dos mosteiros fazerem dinheiro, era venderem volumes de livros. Os livros eram todos feitos à mão, desde o papel à tinta. Eram objetos raros, caros e só uma pequena parte da população é que tinha acesso a ele. E uma parte dos nobres não sabia ler. Quem sabia ler era a classe eclesiástica. E também existe um dos grandes conflitos deste livro é exatamente isso. E o facto de haver pessoas que acharem que o conhecimento não deveria estar refém da igreja, não devia estar refém dos monges e dos mosteiros. Aliás, na época em que o Umberto Eco também quis escrever este livro, começa já a haver a transição, nem todas as pessoas neste momento que têm acesso ao conhecimento são monges, e isso está a provocar alguns celeumas e algumas das coisas fulcrais, na minha opinião, obviamente, deste livro giram à volta disso. Porque há personagens que acham que o conhecimento não deve ser acessível a todos, que o conhecimento, porque o conhecimento pode provocar maus pensamentos, porque o conhecimento deve ser controlado e nem toda a gente deve ter acesso a ele. Infelizmente, em 2018, ainda há gente que pensa assim. Tão triste não termos evoluído grande coisa. Mas pronto, eu acho que essa é uma das grandes coisas interessantes deste livro. Uma outra coisa interessante neste livro é que a ação passa-se numa altura em que vai haver, ou está a haver, uma cisão na Igreja. É durante uma época em que deixa de haver um Papa em Itália, ou neste caso no Vaticano. E o Papa que existe é em Avignon, em França, no sul de França. Eu achei muito curioso porque eu já tive a oportunidade de estar no Palais du Pape, que é
o nome em francês, para o Palácio dos Papas em Avignon. Que eu acho muito piada, porque eles aqui falam que o palácio era muito, muito rico, muito suntuoso, muito isto e aquilo, e para a época era. No entanto, se vocês compararem o Palais du Pape, como ele está hoje em dia, e o Vaticano, que foi modificado durante o Renascimento, que foi modificado durante o século XVIII, que, portanto, tudo aquilo que vocês veem hoje em dia no Vaticano, as riquezas que existem no Vaticano hoje em dia, não têm nada a ver com aquilo que é o Palais du Pape, que acaba, comparando, acaba por ser uma coisa muito mais pobre, mas para a época em que foi construído e que foi feito, era uma coisa muito fora. E depois da ação deste livro, vai existir uma época em que vão existir dois papas. E foi a única época no, na nossa história em que existiram dois papas. E eu penso que algumas dos temas abordados aqui também têm a ver com isso. É uma altura que existe uma cisão na Igreja porque existem, começam a haver algumas filosofias. Sim, este livro também tem muita filosofia. Muitas delas religiosas, mas não deixam de ser filosofias, em que certas ordens ou certas pessoas acham que a Igreja, ou pelo menos as suas ordens, deveriam fazer um voto de pobreza. Ou seja, deviam abdicar dos bens terrenos, riquezas, vestes suntuosas, instalações ricas, comida, toda XPTO, para uma coisa mais pobre, as típicas vestes castanhas que nós associamos hoje em dia aos monges e aos mosteiros, em que eles são completamente despojados de tudo, as suas celas pouco mais têm do que a sua própria cama e pouco mais, e uma cruz, obviamente. No entanto, existe um outro movimento que no livro e à época também tinha mais importância, que achava que isso era uma barbaridade, que era sacrilégio pensar sequer essa coisa. Aliás, afirmar que Jesus Cristo era pobre era sacrilégio, porque não, então ele era a representação, suprema representação da Igreja e por isso mesmo não poderia ser pobre. Ora, isto vem tudo, obviamente, também do facto de a maior parte das pessoas que estavam numa posição de poder dentro da Igreja serem filhos, normalmente os segundos filhos de casas ricas, porque normalmente o primogénito ficava com os terrenos, o segundo ou terceiro filho iria para a Igreja. Provavelmente tornavam-se cardeais, bispos, eventualmente chegavam a papa. E havia muitos jogos de poder, e obviamente que não lhes interessava de repente ter que deixar as riquezas todas a que estavam habituados e aos luxos a que estavam habituados para ser uma igreja pobre. E é muito interessante também, isso é bastante abordado. Se não gostam de religião e se não gostam de esse tipo de tema, se calhar é um livro que não vos recomendo. Mas é uma das coisas que é muito abordada, essa cisão. É também uma das temas fulcrais do livro, que não tem resolução, porque as resoluções destes temas foram todos depois. Também aparece a Inquisição. Não é tão explorada como os outros dois temas que eu falei anteriormente, mas também é relevante. A nossa personagem principal, o Guilherme, já foi um inquisidor, mas ele tem uma consciência e uma sede pelo conhecimento que não o permite, e também uma autoconsciência daquilo que faz e daquilo que os outros fazem, que não lhe permitiu continuar a ser um inquisidor. No entanto, a Inquisição também aparece, e o papel da Inquisição neste celeuma da Igreja também tem alguma importância, porque as pessoas que pensavam de maneira diferente do que a maioria da Igreja pensava eram perseguidas. E isso também está presente no livro.
Obviamente que uma das tramas mais interessantes e principais do livro é mesmo a morte de alguns monges. Penso que não seja spoiler que são alguns. Dependendo da sinopse que vocês leiam, irá dizer-vos isto. E o nosso personagem do Guilherme vai tentar resolver estas mortes. E estas mortes são ainda mais curiosas porque estão todas, de alguma maneira, relacionadas com o scriptorium e com a biblioteca. E mais não avanço nessa parte porque eu acho que também é giro, é descobrir. Sendo isto, é um livro que eu gostei bastante. Tem personagens absolutamente fantásticas. Tem discussões entre as personagens muito interessantes, especialmente nalgumas de teologia e de filosofia. E especialmente a parte, para mim, a parte do conhecimento é uma parte muito interessante. Eu acho que há aqui muitas vezes em que o Humberto Eco quase que fala, mete a personagem do Guilherme a falar de uma maneira quase, como é que eu ia dizer? Como se ele estivesse a prever o futuro, somente em relação a, por exemplo, ele já tinha, usava óculos, mas havia pessoas dentro da igreja que achavam que uma coisa de vidro que não sabiam muito bem como é que era feita, sobre o que era um objeto do demo ou outra coisa assim do género. E portanto é muito interessante ver como ele de alguma maneira está já a adivinhar que no futuro vai ser uma coisa a ser usada, e outras teorias que também aparecem ao longo do livro. É um livro que eu acho que, continuo a dizer, acho que não é de fácil compreensão, exatamente porque envolve muita coisa que o Humberto Eco estava envolvido. Ele não estava só envolvido em história, como também em teologia, como semiótica, que foi uma coisa que eu ainda não falei aqui neste vídeo. Penso que também tenha alguns vestígios de uma das grandes disciplinas que o Humberto Eco também era especialista, a semiótica, que está relacionado com o estudo de símbolos, e eu acho que ele usou um pouco disso também ao longo do livro. Eu, quando tinha a obra um bocadinho mais fresca na memória, acho que tinha alguns sítios em que realmente achava que isso estava presente, mas já li a obra há algum tempo e por isso mesmo acabei por perder essas, mais ou menos onde é que essas coisas eram, porque eu não faço marcações nos livros, especialmente porque o livro não é meu, é dos meus pais, e apesar de estar na minha estante, mas pronto, não fiz essas marcações. Se é assim, eu gosto muito do livro, acho que é um livro muito bom. É uma pena ele não ter escrito mais livros neste género, mas ele era um homem que gostava de temas muito diversos e eu acho que isso está presente também na obra dele. Eu não sei se já disse num vídeo anterior, eu adorava, adorava mesmo ter os livros que ele tem sobre a época medieval. Os livros não são só escritos por ele, os livros foram, portanto, ele coordenou o projeto daqueles livros e para mim são livros que eu quero mesmo ter, são muito caros, infelizmente. Também gosto muito, tenho um livro dele que é. Tem um livro que é uma análise do feio ao longo do tempo, portanto, essencialmente na arte. Existe também um do belo, mas que eu ainda não consegui pôr as mãos em cima dele e ele neste momento anda a ficar esgotado em todo lado, mas pronto, enfim. É uma boa obra. Nós percebemos que o autor dominava o tema da Idade Média. Aliás, se vocês quiserem ler um livro que vos transporte completamente para a Idade Média, a vida dentro dos conventos, ou neste caso não é convento porque era de homens, portanto, a vida nos mosteiros e um pouco sobre como era a igreja nesta época, então sim, é um bom livro para lerem. Tem um mistério muito interessante, muito bem escrito, com personagens muito inteligentes. Há quem o compare ao Sherlock Holmes, o nosso Guilherme, e sim, é comparável. Aliás, até o próprio nome dele, que eu agora não me lembro, mas eu sei que é uma espécie de pescar de olho a essa personagem.
Mas a minha recomendação, se estão com receio de ler o livro, é vejam o filme primeiro. O filme é muito mais simples, tem uma. Não se perde em teologias, filosofias e outras coisas que não deixam de ser interessantes, mas para quem quer uma leitura mais rápida e mais para um livro de mistério, acaba por se tornar, ou poderá se tornar, tornar-se aborrecido. Espero que tenham gostado desta opinião e até ao próximo vídeo.